Não sei que tem uma galera espalhando por aí que eu não soltei nada sobre as novas RTX ainda porque eu passei o dia comemorando, passei o dia em êxtase e tal. Eu quero deixar claro que isso aí é mentira, é uma falácia. Eu estava né, preparando o conteúdo para soltar o vídeo para vocês, beleza? Então a gente vai falar tudo sobre as novas RTX nesse vídeo aqui. Fala galera da HWAP, beleza? Agora sim, tudo sobre as novas RTX Ampere A nova arquitetura da NVIDIA agora em 8 nanômetros Primeiro que eu quero dizer que, gente, o povo fica Ah, o Júlia é fanboy, o Júlio é fanboy Ah, nossa, ele veste a camisa da NVIDIA Ah, nossa, o cara vai só falar bem vocês viram que primeira coisa que eu errei, que eu tava um pouco pessimista dessa vez. Ainda bem que eu estava errado, porque parece que surpreendeu a todos nós. Tem muita coisa boa. Mas eu quero deixar claro que eu não sou o fanboy da Nvidia. Não passei a noite comemorando, virado, nossa caramba, 3070 batendo 2080 Ti. Ah, 3080 com o dobro do desempenho da 2080. N não, não sou o fanboy, posso provar. Calma aí, gente. Vocês estão, acho que exagerando um pouquinho. Nós vamos falar. Coisas coerentes. Pode ter certeza que não é um fanboy falando aqui. Agora sim, primeiro, desculpa, desculpa essa palhaçada, galera. Para descontrair um pouco, vocês podem reclamar nos comentários, falar, Júlio, pare com isso, por favor, vergonha leia de você. Né? Mas o que o povo comenta, brinca, que eu era muito fanboy da NVIDIA e tal. Eu usei a AMD a rodo já também. Gosto tanto da AMD, como da Intel, como da NVIDIA. Só que não tem como negar que esse lançamento agora das RTX Ampere pegou todo mundo de surpresa positivamente. Provavelmente você é um dos que estava esperando menos até, né? Não só por conta do que aconteceu lá em 2018, quando foi lançada a Turing, né? E abriu pouquíssimo em relação a Pascal, mas também por conta do, do contexto do momento que a NVIDIA está brigando com ela mesma, né? Não tem ainda, nesse momento, uma concorrente para ela lá no topo. Embora nós saibamos aí que tem as Big Navy, Big Navi, Big Navy, da Navi é o nome da estrela, então teria que ser Big Navi, já que a AMD coloca os nomes de estrelas, né? Colocou Navi, colocou Vega, então Polaris, então deve ser Navi. Mas enfim, nós vamos falar aqui nesse vídeo sobre tudo que saiu no lançamento, um apanhado geral, para que você saiba qual é a, a minha opinião, a opinião do canal, referente a esse novo lançamento. Vocês viram que eu fiquei um pouquinho empolgado. <laughs> então eu vou passar por todas as placas e depois eu vou soltar ao longo do dia alguns vídeos específicos sobre 3080, 3070, 3090. E também devo soltar um apanhado sobre as novas tecnologias, já que também vieram coisas muito legais sobre isso. Então já se inscreve aí no canal do Júlio, aqui na HW App, Ativa a notificação, porque você não vai perder esses vídeos que sairão. Eu vou passar um pouco de forma mais minuciosa por cada uma dessas questões. E quero já deixar você ciente que sim... Eu tô aprovando não só como ah, o Julio fanboy, mas como um crítico, tá? Eu vou passar para vocês então a opinião crítica, então as partes, que você fala, ah, já vou nem ver o resto desse vídeo aí. Continue aí. As partes que eu imagino que poderia serem até melhores, eu vou passar também aqui. Vamos começar do início, né? Vamos por partes, como diria Jack Stripadora. Lembrei agora do Assassin's Creed Syndicate. Quem é gamer sabe do que eu tô falando. Gente, lá atrás, quando nós pulamos de Maxwell para Pascal, houve um salto gigantesco, porque a queda de litografia foi muito grande. Nós saímos de 28 nanômetros para 16 finfets, 16 nanômetros. Então, teve margem para que o salto da 780, da 980 Ti para Pascal, de Maxwell para Pascal, a 1080 Ti abrisse mais de 60%. E todo mundo ficou empolgado e os preços eram coerentes. Nós tínhamos ali 7, 1.080 Ti na faixa dos 680 dólares. O dólar estava 3,30, 3,40. Então a topo de linha, que dava 60% a mais que a geração anterior, era um 50 dólares mais cara e entregava 60% a mais. E aí, quando aconteceu lá em 2018 da Turing, nós vimos a 2080 Ti abrindo. 35%, eu testei aqui a 2080ti do lado de uma máquina idêntica com a 1080ti e abriu ali 35% em 4K quando muito, né? E custava o dobro. O que veio para como gimmick da Nvidia foi os, os RT cores e os Tensor cores. Então agora, quando a gente olha e vê uma 20, uma 3070 batendo a 2080ti custando 500 dólares contra uma que custa 1200, menos da metade para entregar mais? Pô, óbvio que todo mundo ficou empolgado. A 3080 dobrando a performance da 2080, nós vamos falar sobre isso que pode ser em situações muito específicas, o que é óbvio dentro da indústria. Já é esperado que seja assim. A MD vai focar sempre no que ela faz de melhor e a Nvidia também. Então, qual o jogo que a gente tem o maior ganho? Ah, o Wolfenstein. Beleza, o Volcain ele, ele é muito, é, a, a, ele é funciona muito bem com, a, com as arquiteturas da Nvidia, tanto na, na Turing ele é amigável demais para aquela arquitetura Então, poxa, esse jogo aqui a gente está dando o dobro de desempenho Qual que a gente vai mostrar? Vamos mostrar esse? Ah, mas em que cenário? Em 4K com Ray Tracing ativado da DLSS Então vamos mostrar isso Ela não vai virar e focar Olha, mas é que se você desligar DLSS, desligar Ray Tracing Comparar só a performance bruta Talvez dê um pouco menos ou dê muito menos Não, então tudo isso nós vamos saber quando saírem os drivers Então primeiro, pezinho é no chão né? Eu dei uma despirocada louca aqui, mas né? na hora que eu estava acompanhando na TV, vendo ao vivo ali a apresentação, e eu olhei e vi 3080, pá, duas vezes a performance da 2080, custando o mesmo valor, the same price. Eu fiquei, porra, caraca, maluco. Então quer dizer que 700 doleta não é 800? Pô, esses 10GB aí entregando muito mais em Ray Tracing... Os Tensor Cores agora finalmente tendo utilidade para outras questões, para as outras coisas que eu tinha já comentado em outros vídeos. E vamos pagar o mesmo preço para ter o dobro. Pô, legal! Cara, mesmo sabendo que possa ser em situações específicas, quem compra essas placas quer jogar em 4K, quer o Ray Tracing. E quer ter a melhor performance possível no Ray Tracing. E hoje o DLSS, como ela mostrou lá e já está implementado em vários jogos, a gente viu melhoria no 2.0. Realmente faz sentido e faz jus a, ao que a Nvidia está propondo agora. Eu entendo quem ficou com o pé atrás, por conta do que foi prometido lá em 2018, há dois anos atrás, e poxa, veio um pouco borrado, não veio legal, eu tentei ainda... Continuar falando, olha, a gente é promissor, isso é promissor, e eu apanhava, e todo mundo batia. Quem tá no canal antigo aí, vai põe agora no comentário que vai lembrar. Eu falava, galera, calma, o Ray Tracing, poxa, olha, o DLSS é uma tecnologia promissora pra caramba, olha o que eles estão fazendo e tal. Não, não é um checkboard, gente, calma, ó, vamos, vamos pensar. E o povo batia, batia, batia. E ele, a NVIDIA ouviu a comunidade, falou, pô, tô abrindo um Battlefield aqui 5. Colocando o DLSS e tá saindo a imagem de Playstation 2, o negócio tá ficando tudo borrado, não tem por que eu querer ganhar desempenho se eu não estou enxergando nada. E de repente a Nvidia foi aprimorando, aprimorando, aprimorando. E a gente viu no mercado, já em vários games, o DLSS entregando realmente o que ela prometeu. Até superior ao que seria não usar nenhum filtro anti aliasing ou até o próprio TA da Nvidia. E entregando desempenho atrelado a isso. Então já ficamos empolgados. E ela falou sobre o DLSS na apresentação, o que me deixou animado, porque ela mostrou que há como os desenvolvedores usarem a inteligência artificial, a AI, para outras coisas em-game, dentro do jogo. O que os Tensor Cores, para mim, hoje são subutilizados, parece que agora a NVIDIA está dizendo: ó, oh, dá para fazer mais coisa com isso. Os Tensor Cores estão aí, vocês, desenvolvedores, precisam utilizar. Olha o que é possível você fazer com eles, né? Então achei bacana ela ter explorado isso, ter jogado aí no ventilador, né? E ela tem que incentivar os desenvolvedores também a fazer uso. Mas o ray tracing, ter ganho uma otimização tamanha para que a 3070 sobre em relação ao que a 2080 Ti conseguia fazer em ray tracing, já é muito, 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 muito vantajoso. É muito é, esperançoso para a gente, né? Quando as placas chegarem aqui. Porque a gente sabe que com a 2080 Ti, muitas vezes você ligava um game ali em 4K. Que é o que você espera de uma placa de 1.200 dólares, e você ligava o Ray Tracing e você falava: Pô, mano, mas nem com o DLSS o negócio tá, tá difícil, ficava complicado. Foi melhorando, foi sofrendo otimizações, eles melhoraram o próprio DLSS, e aí foi ficando usual. Mas hoje você vê que o, o acréscimo dos RT Cores nessas placas, o incremento dos RT Cores, dos Tensor Cores, a performance bruta do Ray Tracing em si nas novas é, Ampere é muito superior. Ao que era na Turing, isso já deixa a gente, poxa, ela olhou para essa parte, né? E aí eu fiquei, na hora que eu vi isso, eu falei assim, mas será que ela olhou para o restante? Será que no todo, se eu não tiver com a RTXON, né, tiver desligado o Ray Trace, tiver desligado o DLSS, será que eu vou ter a mesma performance da 2080 Ti? E aí parece, é o que ela deu a entender na, na apresentação, que sim, ela tá colocando a 3070 com a performance mais rápida do que a 2080 Ti isso eu acho que terá sim pessoas que vão olhar para isso com mais afinco, será? Porque eu não jogo com ray tracing, não jogo com DLSS. Eu quero jogar o meu game tranquilão. Ah, mas saiu Fortnite agora com ray tracing, DLSS. Ah, eles estão colocando até no Minecraft, Júlio. Pô, os caras estão colocando isso aí em todos os jogos. Olha o Cyberpunk vai vir repleto de ray re tracing. Olha os consoles e tal. Tá, mas tem gente que não tá nem aí. Tem gente que quer jogar como tá acostumado e ele vai jogar, sei lá, o The Witcher de 2015. E o cara quer saber se a performance que ele tinha com a 2080 Ti, ele vai ter agora com uma 3070 que custa menos da metade. Isso parece que nós vamos ter que esperar drivers e tal. Eu já adianto, como eu falei nos outros vídeos, deixei num texto também por aí, que é assim... Né, por aí não, tá? Tava na página do Facebook da HWUP. A gente tem uma página lá no Facebook. HWUP PC Entusiasta. Né? Fala aí nos comentários se você já visitou lá alguma vez. Assim... Tem o, o, o cara que ele quer jogar os games sem essas, essas esses gimmicks, né? Só que eu já adianto que, para jogos mais antigos, é menos. Como que eu posso colocar para você? É, é, ele tira menos proveito de uma arquitetura mais recente. Eu já falei outras vezes: se você pegar uma 2080 Ti e comparar contra uma 1080 Ti no Wolfenstein, num no Far Cry 5. Num Assassin's Creed Odyssey, ela vai abrir mais num Far Cry 5 do que abriria num Tomb Raider de 2013. Num Shadow of the Tomb Raider do que abriria num Tomb Raider de 2013. Ou num, num Far Cry 4. Ou nos jogos anteriores à arquitetura. Porque provavelmente a Nvidia vai passando para os desenvolvedores, vai liberando um SDK, vai falando: olha, é com isso que a gente tá trabalhando. Vocês vão poder tirar proveito disso, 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 disso aqui. Os próprios desenvolvedores vão aprendendo mais a explorar o, o hardware que a galera tem e aí nos jogos mais recentes a gente consegue abrir mais em relação ao que abriria com os jogos antigos, eu imagino que você que é um entusiasta que quer comprar uma 3080 3090, você tá ansioso para jogar Assassin's Creed Valhalla não Assassin's Creed, sei lá, Brotherhood você tá ansioso para jogar Cyberpunk Watch Dogs Legion, que vai, vai vir, o Dogs Legião vai vir num bundle junto com a 3070-3080. Quem comprar, pelo menos lá fora, já está sendo anunciado isso aí, comprar as novas RTX Ampere, vai ganhar junto com, com a placa esse jogo Watch Dogs Legião. Então, nesses games que vão sair, eles já estão preparados para o que a, a arquitetura nova tem para oferecer. Então, provavelmente, na hora que você olhar lá um comparativo de... 3070 versus 2080 Ti, devo entregar o que ela prometeu. E se você se deparar com um jogo mais antigo que, sei lá, não abriu tudo, tudo aquilo prometido, já entenda que é assim que funciona. Então, o que, que nós teremos? Você pode estar se perguntando, pô, Júlio, mas você está dando só um apanhado, fez uma brincadeira no começo? Calma, eu vou fazer um vídeo da 3070, da 3080, da 3090, falar das tecnologias em si. Aqui é um apanhado geral para a gente abrir os caminhos. Tá? Para não ficar muito mais longo o vídeo. Eu quero falar especificamente de cada uma, de VRAM, de desempenho, de tudo isso. Mas, assim, o que, que eu posso deixar aqui para vocês como um, um apanhado geral? É mais por menos. 3080 custando o mesmo do que custava a 2080? E vai entregar o dobro da performance? Só que eu prefiro olhar sempre para o que a gente já tem de melhor hoje. Então se você olhar para 2080 Ti, ela custa 1.200 dólares. Nós estamos falando de uma placa que vai custar 800 dólares, 33% a menos, né? Um terço a menos, de 1.200 tira 400, você vai cair para 800 dólares e vai entregar uma performance tirando ali 50%, eu acredito que acima. 50% não, acho que é uma matemática. Matemática pura. É por aí. Porque se você pensar que a... 10 a 2080TI, ela entrega uns 30, 35, 30% a mais do que a 2080 comum. E a 2080 comum é só metade da 3080. É, regra de 3, regra de 3 básica. Acabei de descobrir que é isso mesmo. A 3080 vai entregar 50% a mais que a 2080TI. Ah, Júlio, está maluco? Não, não. presta atenção então na conta. Fiz na cabeça aqui. De, de matemática, eu, eu realmente tenho o meu meu donzinho aí. Se você pegar 100% base como sendo a 2080, pensa na 2080 sendo zero ou 100, 100%. Lembra que a 2080 ela era a a 2080 era só um pouquinho melhor que a 1080 Ti, 5% no máximo, 7, 8 em média. A gente pode pensar partindo da 1080 Ti e 2080, porque a 1080 Ti ela tinha 35%, como eu falei no começo do vídeo, a menos de desempenho que a 2080 Ti. 1080 Ti Pascal e 2080 Ti Turing. 35% de uma para outra. Certo? Eu fiz os testes aqui. Tem teste aí no canal e todo mundo fez, todo mundo sabe que é isso. Aí você pega o 100 que é a 2080, e joga o dobro, a 3080 vai ser 200. Se a 2080 é 100, está entregando 100 frames, a que entrega o dobro vai entregar 200, certo? Certo. Só que a 2080 Ti, ela é só 35, 30, 30% mais forte do que a 2080. Se ela é 30% mais forte, ela vai entregar de 100, 130. 30% em cima de 100. Que é a base 2080, tá pegando? Se você colocar esse 130 mais 50%, quanto que dá? Metade de 130? 65%. 65 mais 130, 195, quase os 200. Ou seja, ela é um pouquinho mais ainda do que 50%. Eu fiz na hora que está na cabeça. Para melhor eu explicar, senão eles vão achar que eu tô doido. Mas é isso mesmo. Que se a base a 20,80 é o 100% e o dobro dela é 200% e a 2080 Ti é uns 30 a mais, 130, você joga 50% a mais, você chega nos 200. Então nós temos uma placa 50% mais forte, custando 400 dólares a menos. É, parece bom para mim. Entendeu? Não tem como dizer que não é, porque se você for pensar na 80 anterior, a gente fizer um paralelo, né, a 80 dessa geração atual que vai virar a passada, a 2080 ela custava 50 dólares a mais que a 1080 Ti e entregava 7, 8% em média a mais. Você ganhava nem 10% de desempenho e ainda pagava mais. Agora você vai ganhar mais de 50% de desempenho para pagar 400 dólares a menos dentro do cenário que a Nvidia colocou ali. RTX On, Ray tracing, DLSS, o caramba. Eu imagino que ela está colocando a 2080 com RTX on, DLSS, o caramba, e a 3080 também. Senão não faz sentido. Ela, olha, a gente colocou a 2080 sem DLSS, renderizando em 4K, e comparamos com a 3080, com a sucessora, renderizando também em 4K, mas com DLSS. Não, as duas devem estar no mesmo no mesmo jogo com as mesmas configurações gráficas. Ela não comeria essa bola, seria louca. Então como a gente está comparando aqui agora placas que usam a mesma tecnologia, fica mais fácil a gente acreditar no que a NVIDIA propôs, vocês estão entendendo? Lá atrás, quando a gente viu, ah, nossa, a 2080 Ti pode entregar 5 vezes, 10 vezes mais desempenho do que uma 1080 Ti. Ah, em Ray Tracing, porque ela tem a Ray core e a outra não tem. E aí, na hora que você ia ver performance bruta nos jogos que não façam uso da, da tecnologia, chegava a 35%. Olha aqui, com DLSS, a 2070 pode te entregar 60, 70% mais performance do que a anterior. E aí, a gente percebia que nos jogos que não tinham DLSS, que eram todos, que só tinha no Final Fantasy, que ninguém ligava, não era bem assim. E aí eu acabei até ficando mais empolgado do que deveria naquele momento. Só que hoje nós estamos comparando placas que usam a mesma tecnologia. Nós estamos comparando 2080 que tem DLSS e tem ray tracing num jogo com DLSS com ray tracing, que já são alguns, já são vários, com a 3080 também com DLSS e ray tracing ativados e nos, nos mesmos games. Então, se ela está colocando dessa forma que vai abrir o dobro, é impossível que chegue aqui e seja muito distante disso. Que seja 90% a mais, já é muito melhor. Se fosse 50%, 70% mais forte, entregando isso tudo por 400 dólares a menos, já seria muito bom também. Então é para se ficar empolgado nesse setor lá do topo. Em relação a 3060 não saiu nada ainda, eu ouvi nas pessoas, nos locais onde eu dei a, a pesquisada que seriam 3060 já no talo, não teria um modelo super, seriam com 8 GB e também com ray tracing otimizado para fazer o que uma 2080ti pena para fazer. Mas essas placas não sairão agora. Nós teremos 3080 saindo já agora no dia 17 de setembro. Teremos a 3070 saindo só em outubro, meados de outubro, tá? E a 3090, melhor você nem saber. Sem <laughs> saber porque são 1.500 dólares. Enquanto a 3070 de 8 GB e ainda GDDR6 normal. Eu vou entrar nesses detalhes nos outros vídeos específicos para cada placa, tá? Aqui é um apanhado para nós trocar uma ideia. Depois você me fala se você achou que... Ah, fiquei frustrado porque eu achei que você ia falar mais coisa. Vai ter mais vídeo. Mas assim, a 3070 com seus 8GB de GDDR6 normal, a 3080 com seu GDDR6X e a 3090 com 24GB GDDR6X. Aí ali tem uma errata minha que foi me passado que chegaria até uns 21 GB por segundo, 21 GB por segundo e serão 19,5 Realmente os rumores estavam apontando para o número correto. 19.5, que já é muito, já é maior do que a gente tem nas placas atuais. Né? A gente tem placa minha 2080 aqui, é 14, então temos um ganho, um salto nas memórias. O Jensen, Jensen Huang, ele com a sua jaquetinha de couro linda. Falou no, no vídeo, deu a entender pelo menos Que eles estavam tirando leite de pedra Assim, que pô, não sei nem pra onde ir mais Com essas GDDR6 Eu não sabia que dava para extrair mais A gente tirou o sumo A gente foi ao limite e além Então eu acho que ou Um dia nós vamos ver HBM Nas placas RTX, GeForce Da Nvidia Ou não sei, cara Vai ficar por enquanto isso aí Porque parece que eles estão indo no patamar ali extremo Pelo que o Jensen deu a entender na apresentação. Então, por enquanto, é isso que eu quero que vocês saibam. Agora, dia 17 de setembro, já sai a primeira que é a 3080. Para mim, o que eu quero passar nesse vídeo é o que eu achei, o que eu senti da apresentação. Vale muito a pena. A sensação que eu estou é melhor do que eu estava quando lançaram Pascal. Pô, mas Pascal abriu 60%? A placa mais forte, a 1080 Ti, abriu 60% da atual mais forte. Da, da mais forte anterior da 980 Ti 65% 1080 Ti versus 980 Ti hoje o que a Nvidia está prometendo né é que a 3080 Ti a 3080 a placa antes da flagship já vai abrir 50% ela já vai abrir 50% mais as contas que a gente fez aí da anterior e não custando 50 dólares a mais como era 1080 Ti versus 980 Ti custando 400 dólares a menos e tendo margem para melhoria. Porque aí nós podemos ter uma 3080 super com os 20 GB, que já está muito difundido isso, né? E, pô, de repente vai abrir 70% quando tiver uma super. Podemos ter de repente uma 3080 Ti. Que aí vai acontecer aquilo que os donos de Titan ficam putos. Ele colocou a 3090 quase como uma Titan mesmo, 1.500 dólares, 24 GB. E pode ser que chegue uma 30... 80 Super e depois uma 3080Ti que seja um pouquinho melhor ainda do que a 3090 daqui, sei lá, um ano, não vai ser agora de jeito nenhum, mas isso pode acontecer já aconteceu atrás vocês se lembram de quando lançou a 1070 e 1080 aí na sequência lançou uma Titan certo? acho que era a Titan Titan Pascal, Titan X Pascal depois a Titan Max e a Titan X Pascal era uma placa forte tenho vários amigos, o Douglas Rigueira, se ele estiver assistindo, avisa. Ele comprou e tem, acho que até hoje, ele fez um SLI de Titan X Pascal. Era uma placa parruda, 12GB e tal, só que custava 1.200 dólares. E, pô, quem tinha dinheiro falou: eu quero uma performance melhor ainda. É mais de 60% acima da 980 Ti. A 1070 ficava brigando com ela, a 1080 entregava, entregava ali uns 40%. Agora essa Titan X Pascal, 1.200 dólares? Mas pô, 12 GB, o dobro da do 980 Ti, mais que os 8 GB da 1080, vou comprar. Aí o cara veio babando para cima da, da Titan X Pascal, quem tinha grana. Comprou a placa, passou o quê? Acho que seis meses, menos disso, lançou a 1080 Ti. Com 11 GB e entregando ali junto. Só que custando 500 dólares a menos. Ela já fez isso, concorda comigo? Já aconteceu lá atrás. Os donos da Titan ficaram meio putos. Né? Mas paciência, então pode acontecer. A gente pode ter uma 3090 como sendo uma Titan. E aí ele muda o nome para que a pessoa que não comprava Titan antes e ficaria puto é, deixasse de comprar. Porque questão de marketing, galera. Deve ter uma equipe gigantesca de. De marketing por trás, e o cara avisa lá na mesa: Gente, a gente tem uma 3090 aí, uma, uma placa com chip cheio, que ainda não estamos, não estamos preparados para vender essa placa por preço baixo. A gente não consegue otimizar o processo de fabricação. E outra, a gente tem umas placas muito fortes para oferecer: 3070, 3080. Vão entregar muito e a gente vai poder vender que nem água. A gente vai ter que colocar então essa 3090 num preço lá em cima. Para que a gente posicione no mercado já que a gente não tem concorrência, como um, um item de luxo para o cara que compra bolsa, na, sei lá, compra Louis Vuitton, vai na só, só usa coisa de marca, né? E vende tem gente que, que faz isso. Só que aí o outro virou para ele e falou: Cara, tá bom, tu pode estar tá pensando aí que a gente tem que vender uma placa nesse nicho: 1.500 dólares. Porque se a gente colocar um preço mais baixo, 30, 70, 30, 80 que já são muito boas, não tem que pender por menos ainda. Então, e não vamos colocar 30, 80 TI nesse momento. Vamos guardar na manga porque o processo de fabricação tá caro. Que nome que a gente põe? Ah, põe Titan, a gente sempre usa Titan. Aí um terceiro virou para os dois e falou: "Vocês estão loucos? Vocês beberam? Não, cara. A gente até lançou uma Titan agora RTX, né? E ainda deu para vender e pá, mas eu acho que a gente já deu umas queimadas nesse nome. Quando lançamos a Titan X Pascal e veio uma 1080 Ti pouco tempo depois e os caras ficaram putos, né? Por causa dos 500 dólares a menos. Então, se a gente lançar com 30-90, vamos voltar com a 90 que lá desde a da, da série 600 que não tem. Coloca como 30-90 que aí o cara vai entender como uma placa da linha g É caro e não vai pensar que vai vir uma Titan melhor ou tal. E se vier ele compra também. Então vamos lançar como 90. Pô, legal, cara! Aí deu até aumento pro cara, lançou como 3090. Então quem tem a grana, vai, vai investir. É a placa mais potente que tem, para um outro nicho completamente diferente. É como o cara que quer comprar um iPhone 11 e ele vê o outro do lado que comprou um iPhone 11X Pro Max Plus Advanced. Entendeu? E poxa, tem público para esse tipo de coisa. Só que eu não ficaria surpreso se daqui seis meses, um ano viesse uma 3080 super daqui uns 6 meses uns 8 meses uma 3080 super que aí sim entregasse mais uns 20% com 20 GB de VRAM em relação a 3080 e depois daqui mais um período ainda viesse uma 3080 Ti porque a 3080 super eu imagino que ela vai continuar sendo a 3080 com uma controladora de memória diferente por conta dos 20GB mas seja ali o um chip Modificado com clock a mais as memórias no dobro, esse tipo de coisa. Agora, se eles pegarem o um chip da 3090 e conseguirem otimizar esse processo para baratear para custar sei lá 900 dólares ou mil dólares em vez de 1500 e vender como 3080 Ti, por que não? Pode acontecer, como eu falei, já aconteceu lá atrás. Então, galera, por enquanto, né? Nesse primeiro vídeo, é isso. É um apanhado geral da sensação que eu tive com a nova geração da Nvidia, estou empolgado, não tem como não ficar, você vê finalmente de novo, né, uma 70, uma 3070 pegando na 80Ti anterior, porque isso aconteceu lá atrás com a 1070 pegando a 980Ti, e com a 970 pegando a 780Ti, e infelizmente na última geração, a 2070 Super, já penava para 1080 Ti a 2070 normal nem se fala a 2070 não batia assim com uma surra de Palmore na 1080 Ti então isso frustrou muita gente hoje hoje o que dá para a gente ficar chateado é que geralmente esses 500 dólares aí nós pagaríamos o que menos de 3 mil na época que o dólar tava 350 isso você colocando 60% de imposto dá 5,60, menos de 6, 6 vezes 5,30, é menos de 3 mil. Então a, a 30,70 normalmente lá em 2018 chegaria aqui por 2.800 reais. Hoje, com o dólar que deu uma recuada, graças a Deus, para 5,40, né, eu falei que a tendência era ele cair, ele deu uma subidinha ontem e voltou a cair, esse dólar dando uma despencada seria ótimo, mas do jeito que tá com esse dólar batendo aí, 5,40, hoje pelo menos, na, na terça-feira que eu tô gravando esse vídeo, a gente tem que multiplicar por quase 9, meio Se você multiplicar por 8, que já seria muito, 8 vezes 5,40, já é 4 mil, então já vai passar dos 4 mil reais tranquilamente se a placa chegar agora. Aí você fala, ah, Júlio, mas e se o dólar baixar semana que vem? Cara, provavelmente os distribuidores já estão importando, isso aí já tá em navio, vindo pra cá, coisa e tal, vende navio pra baratear. Então não tem como. E os caras que trabalham com dólar volátil desse jeito, flutuante, o cara não vai arriscar, pensar, ah, nossa, baixou agora o dólar para três conto, vou baixar os preços. Não. Ele quer saber se vai ficar assim por uns dois meses. Entendeu? Até ele realmente baixar e a gente sentir o preço caindo aqui. Então eu imagino sim que deva chegar a 3,70 acima dos 4,500. E a gente estava acostumado a pagar esses 4,500 numa 10,80 TI pica da galáxia. R$4,500 era a puta de uma 1080 ti, lembra? As 1080 Ti normal era 3700, 3.800. Então, no começo ainda da Turing, o ano passado, a gente chegou a ver 20,80 por uns 4, R$4.500. Tinha 20. Aí eu paguei R$3.900 na 2080. Né? Então, cara. Olhar agora e ver que uma 70 pode custar mais de R$4.500, 4,500, talvez com hype até mais. É triste. Só que ao mesmo tempo a gente tá falando de uma placa de 4.500 que seja batendo numa placa de 9 mil. Que a é 2080 Ti custa 9, 10, 11, dependendo do modelo. A mais baratinha de 2080 Ti que você nem encontra hoje, mas se encontrar vai ser mais de 8 mil fácil, mais de 9. Então se você vai pagar mais de 9 numa 2080 Ti e agora você vai ter uma placa mais forte por R$4.500, como que eu vou dizer que é ruim? Você diria? Então responda aí agora nos comentários se você também ficou satisfeito, empolgado com essas coisas, mas se você quer também primeiro ver os testes, os drivers na mão da galera, se você já zoou quem comprou uma 30, uma 2080 semana passada, se você já mandou um chupa para quem tava dizendo que não, não ia ser bom, que nem eu tava falando, que tava meio receoso, tal. E agora que eu fiquei com o pé atrás, né, cara? Minha avó dizia um ditado, minha avó Cachorro mordido por cobra tem medo de linguiça. É um ditado zoado, mas é real. Então como eu fui mordido por muitas cobras lá atrás no lançamento da Turing, eu não tinha como lutar tá apreensivo, né gente? Eu tava meio com, com medinho batei bater um cagaço, mas agora pelo menos estou aliviado e empolgado. Então, se você viu o vídeo até aqui, mais longo, cheio de zoeira no começo, avisa, porque nós vamos soltar ao longo dos dias alguns outros vídeos aí mais específicos ao longo do dia, mais, vídeos mais específicos. Eu quero saber se você gosta desse formato assim, ó, eu, vou, eu pensei, falei, vou sentar ali, vou só fazer um vídeo sem muita chatice, que a galera já viu. Nossa, tem 8 GB, são 4.352 CUDA Cores, são 5.200 CUDA Cores. Eu vou fazer vídeos falando de coisas assim, mas dentro da, do que papel e caneta, bula de remédio. Só que eu pensei, eu falei, poxa, um vídeo assim passando uma sensação pro cara, pô, vale a pena ele sair de uma 2070 pra uma 3070 agora? Pô, vale muito. Ele sair de uma 2080 Ti que ele tem e partir pra uma 3080, descer um pouquinho? Vale, vale a pena. Você agora dá uma freada de, em vez de ir pra 3090, ir pra 3080, porque já vai te entregar 50% a mais do que a sua 2080 Ti. Tá todo mundo falando de 3080, dobro de 2080, mas. Ninguém está lembrando que ainda assim é 50% mais forte do que a 2080 Ti. Então eu pensei em fazer um vídeo assim, passando a minha sensação em relação à nova arquitetura, ao lançamento. E aí, nos próximos vídeos eu devo fazer análise da 3070, a minha ideia sobre ela e se vale a pena, passando por todos os pormenores da placa, da 3080 também, da 3090. Talvez eu nem faça, não sei, vou falar alguma coisinha e aí eu quero falar das, das novidades que a Nvidia trouxe o broadcast muito legal gostei demais o que eles falaram ali do broadcast gostei do um pouco para mim não tem uso mas do Reflex acho que é isso o Reflex porque vai ajudar bastante quem gosta de jogar competitivamente no PC então quem joga aí Fortnite que nem ela mostrou lá né quem joga Battlefield quem joga COD tá acostumado com o jogo competitivo online Parece que também essa nova arquitetura vai trazer algumas melhorias. Então eu quero passar por algumas dessas coisas nos próximos vídeos, vídeos individuais e mais curtinhos. Então se vocês, se vocês acharam legal essa forma de abordar, deixa o like e avisa pra gente aí. Beleza, galera? Então agora aqui eu vou voltar a dar uma estudada para fazer outros vídeos para vocês. Valeu, um abraço.